Bem-vindos a mais Sopa do Presto. No programa de hoje, eu vou aproveitar esse lançamento recente da Salvat Vermelha, da Electra, que vai compilar as edições que correspondem à conhecida Electra Saga, mas que na verdade são parte das revistas mensais do próprio Demolidor, entre a 174 e 81, mais a Daredevil 168, que vai contar a origem da personagem. É uma personagem que foi criada nessa fase do Frank Miller e do Klaus Jensen. E, bem, essa fase do Frank Miller e do Klaus Jensen foi uma fase que revolucionou o personagem, que estava à beira do cancelamento no final dos anos 70, e que transformou o Demolidor num herói um pouco mais sombrio e mais urbano do que ele era. Ele sempre foi um herói urbano, mas ele tinha alguns vilões meio bizarros. E aqui, nesse longo período, que eu acho que foram uns 3, 4 anos, o Frank Miller e o Jensen, eles levaram o personagem a enfrentar a máfia, basicamente. Enfrentar vários vilões da cidade de uma forma bem mais crua. Electra tá dentro dessa fase. Eu sei que a Panini, esse período já foi publicado aqui no Brasil, tanto pela Abril, em formatinhos que chamava Electra Saga mesmo. Depois, não sei se teve alguma edição especial, mas mais recentemente a Panini lançou no Maiores Clássicos do Demolidor o segundo volume, isso nos anos 2004, 2005. E nesses últimos anos que ela fez aqueles compiladão, aqueles encadernados enormes, capa dura, em 3 volumes, da dupla de artistas, que também tem essa fase. Quem não comprou esses encadernados grandões, e nem aqueles maiores clássicos do Demolidor, eu acho que vale a pena, porque é uma história bem, bem legal. Para quem gosta do personagem do Demolidor, é uma fase ótima. Para quem quer saber um pouco mais da Electra, também é uma edição muito interessante. Porque, assim, a Salvat escolheu essa história, representar a Electra através das histórias do Demolidor, porque, embora a Electra não apareça tanto para justificar uma história, o título ser dela, ela é aqui que ela vai ser definida. São as primeiras 9 edições que a personagem aparece. E relendo agora, dá pra perceber que ela não se modificou tanto depois ao longo desses 30 anos de personagem. 30, um pouco mais de 30. Isso aqui se passa em 1980. 80, 81. Então, o Miller e o Jensen, eles montaram, eles fundamentaram essa personagem assassina, uma contraparte e um dos interesses amorosos do Matt Murdock, de uma forma tão bem estruturada que, embora mais pra frente, nesses 30, 35 anos, a gente tem vários retcons e inserções na cronologia de passados e entre histórias, essencialmente ela não se transformou. Então eu acho que é uma história essencial para conhecer a personagem Electra. Muito do que tem aqui a gente viu na série do Demolidor da Netflix, e o filme do Demolidor do Ben Affleck, também de 2004, tem várias cenas que foram tiradas exatamente dessa revista. As melhores cenas do filme, principalmente as de luta na parte final. Bem, dá pra pensar algumas coisas boas nesse filme, embora as pessoas em geral detestem. Elas foram tiradas dessa história e são cenas bastante importantes que eu não quero entrar, não quero contar detalhes, porque se alguém não leu, é o clímax da história. Aqui a gente tem
Daredevil 168, que é aquilo que eu falei, contando a origem, o primeiro encontro do Demolidor, do Matt com Elektra Natchez, que é ainda na faculdade. O Matt basicamente revela que ele tem superpoderes. E eles chegam a namorar durante um ano, mas acabam se separando depois da morte do pai dela, num ataque terrorista. É engraçado que a gente vê essa memória através da mente do próprio Matt, de uma forma bem tosquinha. Ele desmaia no meio de uma luta com a própria Elektra, e no meio desse desmaio ele tem esse vislumbre do passado. Mas a história é bem legal. Alguns 6 meses depois da 168, já na 174, ela volta agora como uma assassina contratada do Rei do Crime para enfrentar o Demolidor, mas para outros trabalhos pontuais que o Rei do Crime vai fazer, vai mandar. No meio da história, a gente tem vários outros personagens. Coadjuvantes do Demolidor, tem o Fog Nelson, Ben Urich, o próprio Rei do Crime, o Mercenário vai aparecer também, o Stick. É a primeira vez. Eu posso estar falando alguma besteira agora, mas se não me engano, é a primeira vez que o Stick aparece. Ele foi um dos treinadores do Matt Murdock, mas ele aparece aqui para auxiliar o Matt, que tinha perdido o radar. Que é um dos principais poderes que ele tem. Ele perdeu depois de uma explosão de uma bomba. É uma coisa, na verdade, muito mais psicológica. Aí aparece aqui os heróis de aluguel também. São várias participações especiais ao longo das histórias, e onde a Elektra vai aparecer mais nas sombras, mais no de forma bastante pontual, apenas observando o que está acontecendo. E em alguns momentos, no que eu diria cenas mais impactantes, mais marcantes, são as cenas de batalha, onde ela fica lutando. São vários quadros sem texto, quadros de luta mesmo, focando a luta. E aqui tem uma característica interessante que se repete ao longo de todo o volume. O Frank Miller, ele tá com o Klaus Jensen, nesse início dos anos 80, ele tem um traço que é característico do Frank Miller, porém não tão quadradão como ele vai desenvolver ao longo dos anos. Cavaleiro das Trevas, ou depois, mais pra frente, em 300, ele tem aquele traço super quadrado que eu acho feio pra caramba. Ele não tem esse traço ainda. Porém, algumas coisas você vê esse traço mais duro. Mas eu acho que o principal é trabalhar com esses widescreen. Parece que a grande maioria dos quadros, eles estão nesse quadrado esticado, nesse retângulo bem longo. Seja ele na horizontal quanto na vertical, dando movimento para o personagem. Um movimento que nas revistas dos anos 70 não eram tão comuns. Aqui outras cenas. São enquadramentos bem interessantes que dão um dinamismo bem legal para a história, mostrando que sim, o Frank Miller, ele é um bom desenhista também. Ele pode não estar agradando tanto ultimamente, mas ele é um bom desenhista. Essa aqui. A história inteira é composta por esses quadros em widescreen, mais do que widescreen, né? Esses retângulos super, super esticados. Bem, como eu disse, é uma história essencial para conhecer a Elektra. É realmente a origem dela, as primeiras batalhas da personagem. E como disse, nessas poucas edições que ela aparece só de relance são suficientes para construir toda a personalidade dela, quem que ela vai ser
ao longo desses 35 anos, acho que quase 40, se for ver, de 81 para cá, eu teria que fazer as contas. 81, 7, 36 anos. E no final das revistas da Salva, eles sempre colocam esse histórico da personagem, contando uma faixa com as principais revistas, principais participações, o resumo da história. E aqui um pouco dos bastidores, de como foi a criação, de como se procedeu essa personagem. Bem, é uma história bem, bem legal, eu gostei pra caramba mesmo. Eu já tinha lido faz bastante tempo, mas comprar esse volume, que é um volume com 9 edições, e essa número 181 a última edição do Demolidor, aqui dessa história, ela é maior, tem mais páginas, então, pensando nesses encadernados que às vezes vêm uns super finos, esse aqui é um dos que mais vale a pena, tanto pela história quanto pelo tamanho dele. E, bem, acho que é isso. Quem não tem ainda aqueles encadernados parrudos e caros do Demolidor, acho que vale a pena comprar. É uma personagem interessante, uma história interessante. Ela não é datada, ela não tem aquele peso da época em que foi escrita, onde tinha muitas caixas de texto, muitas caixas de diálogo, tornando a leitura redundante e lenta. Não, ela é bem limpa, na verdade. Ela é bem cinemática. Ela parece que foi feita para ser gravado um filme. É quase que um roteiro desenhado. Tanto que algumas cenas, como eu disse, as cenas do Demolidor, do filme do Demolidor, elas foram exatamente tiradas daqui. Você vê cada frame, alguns dos frames do filme bem bem estampados nessa revista. Então, ela tem uma leitura bem fluida. Eu li em um dia, questão de 2 horas e meia, eu li a revista inteira, dando para aproveitar bastante a arte e lendo o final, todo esse resumo da personagem. Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal. Me falem aqui no, nos comentários o que vocês acham da personagem Elektra, se vocês acompanham ou não do Demolidor, qual que é essa relação, e mesmo das adaptações da personagem para fora dos quadrinhos, que ela já teve em desenho animado, não desenho animado próprio, mas ela já participou de alguns desenhos animados, ela já participou de filmes, ela já teve um filme próprio dela, que esse realmente é muito ruim. Eu acho que o Demolidor, ele é aceitável. Tá certo que eu sou muito bonzinho nas críticas, mas ele é. Eu lembro que na época eu me divertia, eu tenho que rever ele, na verdade. Agora, já faz mais de 10 anos que eu assisti o filme a primeira vez. Mas eu tinha me divertido. Agora, o filme da Elektra, que veio depois, esse realmente é trash. Só não ganha de Mulher-Gato, porque Mulher-Gato é o concurso, é o pior filme de super-heróis já feitos na face da Terra. Ele criou parâmetros, mas não vou falar sobre ele. E, bem, é isso. Espero que tenham gostado. Curtam o vídeo, assinem o canal, comentem aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Bons quadrinhos.